many years there was peace between Saxon and Dane. Something's changed. The air is rotten. King Edward's eye wanders northwards. The dream of England has never been closer. These past weeks there have been stories. Raiders seen with white marking on their faces. The time has come to save our people! Rita has struck. Summon Lord Uther. Father! She's coming from my bloodline. Rita! You will pay for this! When we attach ourselves to these people, do not think it is our choice. Because it is our destiny. Then Lord Uhtred. To Bevanburh! Se você é um médico e você gostaria de aprender sobre biohacking epigenético evolutivo, se você gostaria de aprender sobre o poder dos peptídeos, nós temos cursos fantásticos. Vem falar com a gente. Eu dou aula para médicos, nós temos hoje, eu tenho orgulho de dizer, mais de 30. Pois é, tínhamos 28, temos mais 2 agora. Fantástico, que sejam bem-vindos. Estão consultando conosco em todos os âmbitos. Você também pode. Vem falar com a gente, beleza? Bora para o assunto direto. Vocês vieram até aqui, provavelmente, pela mesma razão que muitos foram para masturbação aumenta a testosterona. Eu provei naquele vídeo, por A mais B mais C, pela porra do alfabeto inteiro, ok? De que o que eu estou dizendo é fundamentado na ciência de 2024. Mas antes de eu continuar, eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Então bora lá, aqui dentro tem gengibre, morango, abacaxi, água gelada e algumas outras coisitas, novas receitas no livrinho aqui de gengibre, no e-book de gengibre, para aqueles que compraram, é só pedir o update, a atualização. E se você ainda não tem o e-book, vai ver o vídeo, vai estar aqui o link e você vai entender por que eu estou tomando gengibre. Fantástico! Uau! Seguindo em frente! A razão desse título, e muitos de vocês vieram aqui, porque vocês estão a favor da fidelidade, e muitos de vocês, que não são lá muito nessa jogada, vieram descobrir do que eu tô falando. Bom, eu vou começar com uma coisa bem fácil e direta. Se você não gosta de ciência, se você tem dificuldades em lidar com a evolução humana, ok? Milhões de anos, depois milhares de anos, dependendo da espécie homo que estivesse por aqui no globo. Pois é, nós começamos com um tipo e depois nós nos tornamos a única. Mas houveram várias, desde o começo, lá atrás, milhões de anos atrás, mais ou menos 2.5, aonde os primeiros homos começaram a rodar a Terra. De lá até aqui, nós andamos um grande caminho. Estamos indo para Marte e com inteligência artificial. Por que que eu estou dizendo tudo isso? Porque eu não quero que você tenha um choque que para você a fidelidade não é a que aumenta a testosterona, e sim a infidelidade. Mas, Rich, pô, você me rolou, vim até aqui, ah, que é isso, que infidelidade aumenta a testosterona? Pois é. Mas eu vou dizer uma coisa para você, a ciência mais uma vez está do meu lado. E eu quero dizer para você mais uma coisa. Eu vou colocar um link aqui nesse vídeo, só para, né, já tirar aquela idiotice dos malucos que vem fazer comentários, que não tem a capacidade de escutar uma ideia que eles não concordam, tá certo? E ver se tem mérito. Pois é, eu tenho não só o mérito, mas a ciência ao meu lado de 2024. Obviamente, nós não estamos adaptando antropologia, o estudo da nossa história, tá certo? A sociedade atual, ou a contos de fadinha, que querem dizer para você que é justamente ao contrário. Eu vou dizer para você que não é. A nossa história é de reprodução.
A nossa história é forte na área de propagar a nossa espécie. Pois é, dentro deste contexto, as nossas primeiras evoluções trouxeram grupos de humanos, não é? Grupos de pessoas que, por uma razão ou outra, se juntavam, ok? E ali existia um líder. E, para você entender uma coisa, esse líder tinha mais direitos sobre as fêmeas, ou seja, os machos tinham mais direito, os machos líderes, os machos alfa. Por quê? Porque era a natureza. Ainda é assim na natureza. Agora, por que que eles se tornavam líderes? Testosterona lá em cima. Por que que eles mandavam no pedaço? Testosterona lá em cima. A reprocriação fazia com que mais testosterona subisse. Eu não estou falando de moralidade. Eu não estou dizendo que está certo ou errado se você, como dizem aí no Brasil, pula na corda. Não. O nosso vídeo é sobre provar para você que a infidelidade mostra um nível de testosterona acima da média atual de 2024, que é no chão. Pois é. Não estou nem dizendo que está certo ou errado. O que eu estou dizendo para você é o seguinte: a infidelidade mostra um nível de testosterona e uma atitude alfa de reprodução. E as mulheres que escolhem homens assim, ok? Mesmo sabendo que eles estão ou com alguém ou casados, seja qual for a coisa, essas mulheres estão agindo no subconsciente delas, ok? Como as fêmeas da época, pois é, de 1 milhão de anos atrás, de 500 mil anos atrás, faziam justamente pela reprodutividade da raça. Se elas se juntassem com um macho mais forte, um macho líder, elas tinham a chance maior que a prole delas, ou seja, tinham a maior chance que filhos e filhas que nascessem desse relacionamento fossem protegidos pelo líder, tá certo? E, portanto, tivessem maior chance de sobrevivência. Agora, a gente vem até 2024, onde existem um monte de situações sociais, isso e aquilo. Sem entrar nisso aí, eu quero dizer para você o seguinte: no link que vai estar aqui, vão estar não só os estudos que provam que eu estou certo, mas também mostrar para vocês, através de uma lógica dedutiva, que essa é a realidade. Testosterona alta, infidelidade, infidelidade, testosterona alta. É um ciclo, talvez, se você discorda da atitude, vicioso. Mas, aí está a pegada. Não interessa o que você pensa, a realidade é essa. Eu vou listar também nesse link os estudos que comprovam o que eu estou dizendo, antropológicos, de pessoas, cientistas, que são de primeira linha, não a galera tentando modificar coisas de 100 mil, 200 mil anos atrás, com continhos de fada de 2024. Lembrando a vocês, homens, que a decisão de ser ou não fiel não tem nada a ver com a sua habilidade de reprodução ou de testosterona. Ou seja, se você sente vontade de ser infiel, digamos assim, ou de ter atos sexuais com outras pessoas, seja lá qual for a colocação que você coloca, muito provavelmente a sua testosterona é mais alta do que a galera ao seu redor. E você tem uma atitude diferenciada. E se você não tem problemas em arrumar parceiras, tá certo? Isso mostra, mais uma vez, que as regras da evolução estão trabalhando a seu favor. Óbvio, não tem nada a ver com moralidade ou o que é certo ou errado. Simplesmente com o fato de que testosterona linkada ao quê? A reprodução. E se você tiver alguém, no termo atual, infidelidade, termo que não existia há 500 mil anos atrás ou 1 milhão de anos atrás, beleza? Essa é a ciência de 2024, fundamentada somente em ciência, nada a ver com moralidade, normas sociais, muitas delas não naturais, tá certo? As quais você, obviamente, provavelmente já sacou que de alguma forma estão tentando fazer com que o homem perca a masculinidade.
Se você não sacou ainda, veja meus últimos 4 vídeos. É isso aí. Knowledge is power, conhecimento é poder. Infidelidade, testosterona. Testosterona, infidelidade. A decisão é sua. Se você tem vontade e facilidade, a sua testo certamente está no lugar certo. Minha sugestão, continue fazendo o que você está fazendo com relação à sua saúde. E se você tem testo baixa, pelo amor de qualquer coisa, como dizem no Brasil, preste atenção. Esse livro aqui vai dizer para você como é que você restaura a sua testosterona. E lá no canal, lá no site, tem um monte de livros grátis para você também dar uma olhada e aprender sobre isso. Knowledge is power! Yeah! You betcha! Alright! Repassa o vídeo. Thank you very much. Peace!